É legal a gente saber como é que vai ser mais ou menos o desenho, que vai mudar dessa formação que a gente estava. É, a gente está um bom. Vocês querem modificar o microfone? O que que... Assim, é bom que o João saiu, mas... É... Duas voltas. Já sair, então, juntas mais aí, por que não juntas aqui? É, acho que a metade de cada lado, né? Não, mas é, juntas ali, se você puder. Meninas, vocês vão fazer o lado. Vocês vão fazer o pé tem que ficar pra trás, é isso. É, isso já, até por conta dos microfones. Assim, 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 a gente fica assim. E a gente encaixa lá, vamos encaixar. É legal essa mudança, porque a gente gravou várias assim, meio que igual, né? É legal dessa mudança. Legal.
que é que tem? Não, é o João. Na bosta de cigarro.